Você sabe o que as pessoas mais querem ao conseguir um novo trabalho no mercado de segurança do trabalho? Não, não é somente um salário alto que as pessoas querem. Elas querem se destacar no trabalho e no mercado de SST e se tornar uma referência. Elas querem ser reconhecidas pelo chefe, pelos colegas de trabalho e até pelos clientes. Então, para você ser um profissional de referência nesse mercado, você precisa ser um profissional fora da curva. Um profissional fora da curva é aquele que, em razão de um conhecimento a mais, se diferencia dos demais dentro do mesmo mercado. Ser fora da curva significa também fazer mais do que o esperado. Significa que você vai dar o seu melhor. Mas existe um problema. Para ser um profissional fora da curva, é preciso pagar um preço. Nem todos os profissionais estão dispostos a fazer isso. Ou seja, nem todas as pessoas estão dispostas a fazer o que for preciso para alcançar os seus objetivos, independentemente de quanto esforço isso exigirá delas. Muitos profissionais de SST ainda não perceberam, mas existe uma profissão muito lucrativa dentro do mercado de segurança do trabalho, a higiene ocupacional. E para melhorar, está acontecendo uma revolução na higiene ocupacional. Estamos vivendo a maior mudança nos últimos 40 anos no mercado de segurança do trabalho. A obrigatoriedade do E-Social, as mudanças no PGR, o ESG em evidência e a padronização dos agentes químicos em cada um dos grupos do anexo 4 do decreto 3048 de 99 causaram uma verdadeira revolução na higiene ocupacional. Ou seja, não tem mais volta. Nada nesse mercado permanecerá igual. Os cursos técnicos, graduações tradicionais não preparam os alunos e negligenciam a parte mais temida da higiene ocupacional pelos profissionais de segurança do trabalho, os agentes químicos. E por isso que ainda temos profissionais amadores no mercado. Esses profissionais ficarão para trás, de mão abanando, e somente os melhores profissionais, os higienistas ocupacionais fora da curva, farão parte dessa revolução na HO. E vão dominar os agentes químicos para alavancar suas carreiras, se destacar, conquistar grandes oportunidades na profissão mais lucrativa do mercado de segurança do trabalho. Conheça agora alguns HOs fora da curva. De 120 profissionais de segurança do trabalho, entre engenheiros e técnicos, eu era o único que tinha um conhecimento de higiene ocupacional, né? Hoje, o meu chefe mesmo fala para mim, cara, conhecimento que você tem, eu não tenho. Hoje, assim, eu, basicamente, eu sou referência nessa mineradora, nessa questão de higiene ocupacional. Hoje, assim, eu vejo assim, uma seção totalmente diferente do que eu tinha há 6 anos atrás. Foi ter autoridade na hora de conversar com o cliente, sabe? Ele fala, poxa, ela realmente sabe o que ela tá falando, ela entende do assunto. Então, o curso me deu total confiança para atuar na parte de consultoria hoje. O método HO Fácil foi assim transformador na minha vida. Eu ficava muito perdida antigamente, né? Ai, meu Deus, o que é insalubridade? Ai, o que é que dá insalubridade? O que é que dá aposentadoria especial? Ai, meu Deus, e a solda? Ah, eu ficava perdida. Então, assim, o curso de Leandro abriu meus horizontes. Eu falo para todo mundo, vale a pena, faça, porque você vai ter mais segurança na sua área. Você vai galgar muito mais coisas do que você vai imagina. Eu estou super satisfeita, foi o melhor investimento que eu fiz de vida. Antigamente eu ficava perdida, né? Nossa, hoje em dia eu tenho total segurança. Por mais que a gente tenha ali uma base, ela é muito, muito rasa para você, de fato, tomar uma conclusão que vai mexer com a vida de todos os trabalhadores. Então, uma conclusão equivocada, ou você onera a empresa, ou você onera o trabalhador, de uma certa forma, né? Se a gente pensar em questão de aposentadoria especial ou de algum benefício. Então, isso motivou aí a procurar
esse curso de renome, de referência, e confesso que mudou completamente a minha abordagem, meu entendimento sobre as exposições ocupacionais. Isso, de fato, não tem nenhum ponto a salientar. E isso passa a segurança para os clientes, né? Então, agora fica mais fácil de eu vender o meu produto, que basta uma conversa com ali quem está contratando, seja o empregador, seja ali o técnico de segurança, o engenheiro de segurança da empresa, que eles conseguem entender a diferença de você fazer uma avaliação só por fazer, somente para quantificar, como você fazer de fato uma avaliação que vai ser representativa e vai ser o diferencial na vida dele. A partir do momento que você faz o treinamento, minhas aulas do curso eu sempre fiz das 5 da manhã às 7 da manhã, que é o momento que era mais tranquilo, né? Eu acordava bem cedo. E isso me trazia uma segurança, assim, né? De poder ir apresentar isso, detalhar o trabalho, mostrar o olhar crítico ali, técnico, que foi envolvido naquele trabalho. Então, assim, da desconfiança, do medo, isso você consegue, né, com conhecimento, gerar confiança, credibilidade para o seu cliente. E aí começa a aparecer uma demanda de trabalho absurda, porque um começa a indicar para outro, né? Aquele famoso boca a boca. Olá, você está respirando bem por aí? Eu sou Leandro Magalhães, higienista ocupacional certificado pela ABHO e criador do método HO Fácil. Além disso, eu me tornei um dos 4 higienistas ocupacionais brasileiros que possuem a certificação nos Estados Unidos pela ABI, que é a de CIH. Certified Industrial Hygienist. Você acabou de ver como vários profissionais de segurança do trabalho se tornaram profissionais seguros para reconhecer e avaliar riscos químicos para a higiene ocupacional. Eles se tornaram higienistas ocupacionais fora da curva, porque adquiriram segurança para reconhecer e avaliar riscos químicos para as empresas, que é, normalmente, aquela parte mais desafiadora da higiene ocupacional. Esse trabalho tem a intenção de cuidar da saúde e da segurança dos trabalhadores e prevenir doenças ocupacionais relacionadas a essa exposição aos agentes nocivos. Diante disso, você já parou para pensar como o trabalho do higienista ocupacional é importante? Porque cuidar da saúde e da vida das pessoas é uma grande responsabilidade. E fazendo esse trabalho, o higienista ocupacional está salvando vidas e evitando problemas para as empresas. Minha intenção no evento Higienista Ocupacional Fora da Curva é fazer com que essa semana você fique 100% seguro para reconhecer e avaliar riscos químicos para a higiene ocupacional. Mais de 115 mil profissionais de segurança do trabalho já participaram desse evento e perceberam as oportunidades que se abrem ao ficarem seguros para trabalhar com os agentes químicos, como se destacar no mercado de trabalho, estabelecer a sua carreira ou consultoria própria no mercado de SST, ser promovido, fechar grandes contratos, se tornar uma referência qualificada na área de saúde e segurança do trabalho na sua região, aumentar a sua renda ou faturamento da sua empresa. Veja agora alguns HOs fora da curva que aumentaram o faturamento ao trabalhar com agentes químicos para higiene ocupacional. Eu diria que eu dobrei meu faturamento. Eu ganho praticamente o dobro e um pouquinho mais do que eu ganhava. Principalmente o aumento na questão financeira dos orçamentos, né? Ela aumenta em 200%. Aumentou o volume de trabalho e aumentou a média do meu salário. 30%, 50%. Então, acho que beira ali os 100%. Aumentou aí um 60%. Posso dizer assim que seria, ó, no mínimo 50%. A gente conseguiu dobrar aí a margem de trabalho, de lucro. Aumentou aí 60%. Aumentou mais de 80%. Está em torno de um quê? De uns 700% que eu ganhava. E eu lhe digo, isso não é devido um conhecimento de vibração, de ruído, de qualquer outra coisa, não. Isso veio através dos agentes químicos. Já imaginou o que seria possível realizar na sua vida com esse aumento de faturamento? Você poderia proporcionar uma melhor condição de vida para sua família, investir na educação dos seus filhos, fazer uma viagem com a sua família nas férias, comprar ou reformar o seu imóvel, comprar um carro,
e outros sonhos que você tem vontade de realizar. E antes de te mostrar o caminho para dominar os agentes químicos para você se tornar uma referência na sua região e aumentar a sua renda em 50%, eu preciso te mostrar os erros que você comete com agentes químicos e te alertar que é por conta destes erros que a sua renda não aumenta. E o meu maior compromisso é trazer um conhecimento para você que não seja somente teórico. Eu vou te entregar um conhecimento técnico e denso, mas de fácil compreensão e mão na massa. Algo que em muitos cursos aí que você tem que pagar por eles não te entrega. Um conhecimento que pode mudar a sua realidade de uma vez por todas, se você estiver comprometido aqui comigo. Quantas vezes você já não se estressou com a saúde e segurança dos trabalhadores? Por quê? Você sabe a grande responsabilidade que está nas suas costas, mas você não é recompensado por isso. Não é normal assumir tanta responsabilidade para garantir a saúde e segurança de tantas pessoas e não ser devidamente recompensado por isso. Se o seu trabalho é tão importante e garante a saúde e segurança de tantas pessoas, não faz sentido esse trabalho não ser valorizado. Isso não deveria ser assim. Chega de ser desvalorizado pelo mercado, de se sentir que não é reconhecido, não é bom o suficiente, de se sentir frustrado, de não conseguir um aumento de renda ou conquistar mais clientes. Chega de assumir grandes responsabilidades e não ser reconhecido financeiramente por isso. Eu vou te ensinar como você vai assumir todas essas responsabilidades, mas de uma forma leve, mais segura e mais rentável com a higiene ocupacional. Higiene ocupacional é poder. Mudou a minha vida. Mudou a vida de milhares dos meus alunos. E também pode mudar a sua. Não tem mercado ruim. Quando você tem um método para executar um serviço que poucos fazem de forma certa, você passa a ter mais segurança para executar esse trabalho e conquista seu espaço no mercado de SST. E olha só, a gente está só começando. Receba agora as minhas boas-vindas ao evento Higienista Ocupacional Fora da Curva. Eu estou muito feliz de ter você aqui comigo. E eu quero te dizer, chegou a hora de você mudar a sua vida também. Eu estou aqui para te entregar um conteúdo gratuito que mostra o passo a passo para reconhecer e avaliar agentes químicos com 100% de segurança e com as ferramentas certas. Os agentes químicos é a área mais temida da higiene ocupacional, mas é a que paga melhor. A mais temida é porque em nenhum lugar é ensinado de forma simples. E a que melhor paga é porque faltam profissionais capacitados. Antes de começar o nosso conteúdo, você precisa entender como aproveitar esse evento ao máximo. Para aproveitar o evento ao máximo, é só estar presente em todas as nossas aulas para receber um certificado de participação e também para participar do quê? Do nosso sorteio. Leandro, mas que sorteio é esse? Calma aí, que eu vou te explicar sobre o sorteio ao longo das 4 aulas desse evento. Nessa aula de hoje, a número 1, eu vou te mostrar os 7 erros que você comete ao trabalhar com agentes químicos e como parar de cometê-los para aumentar a sua renda. Na nossa aula número 2, eu vou te mostrar como avaliar agentes químicos na prática, com muita prática mesmo, como o próprio nome diz. Na nossa aula número 3, é a aula sobre como reconhecer riscos químicos em qualquer ambiente. Na nossa aula de número 4, eu vou te entregar um mapa para você se tornar um higienista ocupacional reconhecido pelas empresas. Mais um monte de bônus exclusivos. E é importante que você assista todas as aulas para ficar 100% seguro na hora de reconhecer e avaliar riscos químicos para higiene ocupacional. Ah, Leandro, mas eu sou engenheiro de segurança do trabalho. Serve para você. Ah, Leandro, eu sou técnico de segurança do trabalho. Serve para você. Ah, Leandro, eu sou tecnólogo de segurança do trabalho, químico, médico do trabalho, enfermeiro do trabalho, outro profissional lá de segurança do trabalho. Serve para você. Mas não se engane, as formações tradicionais não vão te deixar preparado para atuar como um higienista ocupacional. Acima de tudo, mais do que uma formação, você precisa ter capacitação certa para isso.
Com isso em mãos, basta se capacitar e ir para campo. Essa é a fórmula para ser um higienista ocupacional fora da curva. Não existe um evento melhor para você começar no mundo da higiene ocupacional ou para você se aprofundar nesse universo. E para incentivar a estar comigo em todas as aulas, a gente vai ter um sorteio. E esse sorteio vai acontecer quando? No domingo, no último dia do nosso evento. E vamos sortear o kit HO Fora da Curva. E esse kit tem os seguintes itens. Uma bolsa de estudos para o método HO Fácil. Assinatura anual do HO Fácil Web. O acesso ao Doutor HO. O curso sobre como comprar equipamentos de amostragens. Você vai ganhar também meu livro físico 101 perguntas e respostas sobre agentes químicos para higiene ocupacional. E o livro digital Guia de Amostragem. Esse kit tá demais. Se você quer ganhar esse kit, coloca aqui nos comentários a hashtag HO Fora da Curva. Para saber mais sobre o sorteio, fique até o final dessa aula comigo, porque eu vou te explicar todas as regras para você concorrer o kit HO Fora da Curva. Eu também vou te explicar como você vai receber o seu certificado de participação, porque não é só participar das aulas não, tá? Então fique atento. Porque no final dessa aula eu vou trazer mais detalhes sobre essa questão do certificado. E para quem que é esse evento? Esse evento, primeiramente, é para você, engenheiro e técnico de segurança do trabalho. Não, peraí. Aliás, esse evento é para os profissionais de segurança do trabalho que estão cansados de não ser valorizados profissionalmente e financeiramente pela responsabilidade que carregam e querem, ó, dar um basta nisso. Para você, profissional de segurança do trabalho, que perde muitas oportunidades no mercado porque não se sente seguro para trabalhar com os agentes químicos. Para você também que quer aprofundar seus conhecimentos com as ferramentas certas para ser reconhecido pelas empresas. E para aqueles que perceberam que o mercado não é mais o mesmo e precisam se atualizar para aproveitar as oportunidades que estão surgindo com as mudanças no e-social, no PGR, no ESG. Para você que quer saber mais como aumentar a sua renda por conta da grande responsabilidade em prol da saúde e segurança dos trabalhadores. E também para quem quer trabalhar na profissão mais lucrativa da segurança do trabalho, que é a higiene ocupacional. E olha, isso aqui é para você que é iniciante ou você que tem anos de experiência no mercado. Porque é preciso se atualizar para aproveitar as oportunidades na higiene ocupacional. Quem aí no chat é iniciante ou tem anos no mercado? Vamos fazer o seguinte. Quem está aí no chat e é iniciante, coloca a hashtag iniciante. E quem está muito tempo no mercado, aí, ó, já é velhaco nesse mercado, coloca aí a hashtag velhaco. Mas e aí, Leandro? Muita gente deve estar se perguntando. Para quem que não é essa aula? Essa aula aqui não é para aqueles que atuam na área e acham que basta só ir a campo, fazer um monte de coleta e enviar para o laboratório e entregar um relatório. Também não é para aqueles que acham que as empresas estão nem aí para a segurança do trabalho e só pagando adicional de salubridade, tiver que pagar aposentadoria especial para estar tudo certo e fica livre dessa responsabilidade. Também não é para quem acha que fazer laudo é fazer prevenção. Porque, na verdade, quando você faz um laudo e dá adicional de insalubridade, por exemplo, você só está pagando pela morte do trabalhador a prestação. Quando a empresa, né, paga esse adicional de insalubridade, ela está pagando uma multa. Presta atenção nisso. E olha só, e se você está aqui assistindo essa aula de número 1 e de repente ainda pensa assim, ah, mas a higiene ocupacional não é para mim. Vamos lá, vamos falar sério. Você está na primeira aula, são 4 aulas, então calma aí, você não viu nem 20% do conteúdo. Não sabe nada ainda da oportunidade que existe nessa profissão. Você já vai ficar falando que HO não é para você? Eu sinto muito, mas desse jeito você dificilmente vai se destacar no mercado. Você vai continuar sendo só mais um profissional desvalorizado. Veja quantas pessoas aqui estão assistindo essa aula, que já tem várias curtidas. E o que, vamos ser sinceros, ainda é pouco, né, pessoal? Se você parar para pensar na qualidade dessas aulas que vocês estão tendo acesso, isso aqui merece muito mais curtidas. Eu vou sugerir o seguinte, vamos fazer um like consignado? Antes que você me pergunte o que é like consignado, deixa eu te explicar. Você vai fazer o seguinte, você vai curtir esse vídeo, curte essa aula aí, e se até o final dela você não aprender nada, você não gostou, você tira o like, você tira a curtida, tá?
Essa é a minha negociação. Não é só um like vazio, não. É um like consignado. Então, eu quero que você deixe seu like aqui no vídeo agora. E se até o final dessa aula você não gostar do que eu falei, você vai lá e tira. E tá tudo certo, nós somos amigos ainda e continua tudo bem, beleza? Então, deixa seu like aqui e diga lá, comenta aqui na área de comentários se você quer ser um HO fora da curva com a seguinte hashtag. Hashtag HO fora da curva. Agora, vamos começar o conteúdo prático, mas eu quero que você entenda o passo a passo, porque ele tem começo, meio e fim. A aula 1 não se basta só por si, não. Amanhã nós temos a aula 2, que é como avaliar os agentes químicos na prática. Depois a nossa aula 3, que é como reconhecer riscos químicos em qualquer ambiente. E por fim, a aula 4, que é o mapa para se tornar um higienista ocupacional reconhecido pelas empresas. E são com essas aulas que você vai ficar 100% seguro para reconhecer e avaliar riscos químicos para a higiene ocupacional. Você vai entender como dominar os agentes químicos de uma vez por todas. Como se preparar para as oportunidades do mercado e se tornar uma referência na sua região e aumentar sua renda em pelo menos 50%. Por isso, eu peço que você confie no passo a passo, porque o que eu vou te mostrar aqui, eu não tirei de um livro de HO que eu li, mas sim, isso é fruto de mais de 10 anos de experiência nacional e internacional na higiene ocupacional. E também da experiência de assumir a gerência técnica de uma empresa de higiene ocupacional nos Estados Unidos. E também depois de ensinar milhares de alunos como dominarem os agentes químicos, alavancarem suas carreiras e se destacarem na área. Eu sou professor, mentor e quero que você confie no conteúdo que eu vou te ensinar essa semana. Como eu disse nesse vídeo, a obrigatoriedade do E-Social, as mudanças no PGR, o ESG em evidência e a padronização de agentes químicos em cada um dos grupos do anexo 4 do decreto 3048 de 99 causaram uma verdadeira revolução na higiene ocupacional. Nós estamos em um momento de implementação do ESG em todas as empresas listadas na Bolsa de Valores do Brasil. A governança ambiental, social e corporativa, que vem do inglês Environmental, Social and Corporate Governance, ESG, é uma abordagem para avaliar até que ponto uma corporação trabalha em prol dos objetivos sociais. Dentre os critérios requeridos pelo ESG, as empresas terão que medir os impactos de saúde e, consequentemente, a higiene ocupacional. É a área que vai crescer mais e mais ainda. Logo, o profissional precisa antecipar, reconhecer, avaliar e controlar os riscos químicos muito bem. E a obrigatoriedade do E-Social, hein? O E-Social surgiu como uma grande mudança no cenário, mas ela não é a única. O E-Social é o sistema de escrituração fiscal digital das obrigações fiscais previdenciárias de trabalhista. O objetivo desse sistema é unificar e facilitar o envio de informações sobre os empregados por parte das empresas para o governo federal. Por isso, o governo fornece o manual, o layout, as tabelas referentes aos grupos, eventos e os prazos. O envio de eventos de SST passou a ser obrigatório em 2023. E as empresas que não enviarem as informações de riscos serão ou acabarão sendo multadas. O que os profissionais estão custando a entender é que o E-Social é a menor parte do problema quando se fala de gerenciamento de riscos químicos. Deixa eu escancarar aqui para você essa realidade. Quem é um higienista ocupacional fora da curva? É aquele que domina os agentes químicos, sabe de verdade sobre o gerenciamento de riscos e assina embaixo das análises do ambiente com segurança. E olha, não está preocupado com o E-Social. Deixa eu te perguntar uma coisa, me conta aqui. Você aí teria coragem de imprimir um laudo de segurança do trabalho que você assinou e colocar na parede da recepção da empresa que você trabalha? Você sabe o que você está fazendo? Então, você não precisa ter medo. Antes de transmitir qualquer informação, você precisa saber o que transmitir. E os profissionais de SST que estiverem devidamente preparados para essa nova fase terão acesso às melhores oportunidades do mercado. Isso fica cada vez mais evidente com as evoluções nas determinações do governo para o E-Social, como essa
nova resolução que surgiu com a nota técnica número 1 de 2022. Mas eu já te adianto, essa nota técnica estabelece os critérios para enquadramento dos agentes químicos nos grupos, o anexo 4 do decreto 3048 de 99, bem como também estabelece o que deve ser considerado para realizar um enquadramento qualitativo dos agentes químicos. Além da movimentação que o E-Social trouxe, o PGR aí, ó, já está em vigor, não está? E pouca atenção tem sido dada a ele. Mas como programa de gestão, essa é uma das maiores alterações nas nossas normas regulamentadoras. E dominar os agentes químicos é fundamental para que o PGR seja realmente eficaz. Mas não basta saber como enviar as informações para o E-Social e seguir um modelinho padrão de PGR, não, tá? Dominar os agentes químicos é fundamental para não ter problema com o E-Social e para que o PGR seja realmente eficaz. Você viu só quantas mudanças e evoluções aconteceram e que geraram uma grande oportunidade para os higienistas ocupacionais nesse momento? E deixa eu te contar uma coisa, e o melhor de tudo isso para você é que existem poucos profissionais que estão dando conta do recado no mercado. Por isso, está na hora de você agarrar essa oportunidade com o conhecimento que eu vou te passar essa semana, porque eu vou te mostrar o caminho para você dominar os agentes químicos, se tornar uma referência na sua região e aumentar a sua renda em pelo menos 50%. Agora, pega um caderno aí, uma caneta, ou abre o bloco de notas do seu computador para você anotar os 7 erros que você precisa parar de cometer com os agentes químicos, mas só se você quiser aumentar a sua renda. Inclusive, no início da minha carreira, eu cometi vários desses erros e eu tive que correr atrás de conhecimento para parar de cometer esses erros para finalmente dominar os agentes químicos e aumentar a minha renda, porque os profissionais de SST não compartilhavam o conhecimento. Ou seja, quem tinha esse conhecimento não compartilhava com os outros profissionais. Só que desde 2015 eu venho mudando esse cenário, difundindo informações sobre riscos químicos na internet. Eu fui pioneiro e formei todos os professores que vieram depois. Eu tenho muito orgulho disso. Então, se você quer parar de cometer esses 7 erros para aumentar a sua renda, fique atento que agora eu vou te mostrá-los. O 7º erro é o pior de todos, ou seja, 99% dos profissionais cometem esse erro e nem sabem disso. Por isso, eles não são valorizados. Eu peço que você preste bastante atenção aos erros, pois ao parar de cometê-los, você vai finalmente aprender a trabalhar com agentes químicos da forma certa e vai aumentar a sua renda. O primeiro erro é ser enraizado na NR15. Quando eu libero algum conteúdo sobre a NR15, ó, chove de visualizações, porque muitos profissionais consideram a NR15 um deus na Terra e estão enraizados nela. Mas este é um documento super desatualizado. Se basear apenas na NR15, é um grande erro. Eu tenho certeza que você deseja ser um profissional fora da curva, valorizado, reconhecido e bem pago pelas empresas. Só que eu preciso te alertar que a NR15 não te fará esse profissional. Se basear apenas nela, você se torna um office boy da higiene ocupacional, um mero entregador de papel. Você não está gerando valor algum para empresas e muito menos ajuda as pessoas que trabalham lá. NR15 regulamenta o tal do adicional de insalubridade, ou seja, uma multa que a empresa paga por não controlar os riscos no ambiente de trabalho e deixa o trabalhador exposto a riscos químicos, físicos e biológicos acima do limite. A NR15 não é uma norma preventiva, não é de jeito nenhum, como muita gente aí pensa, tá? Ela basicamente permite que a empresa deixe o trabalhador adoecer desde que ela dê um dinheirinho, pague uma multa aí para ele. Aqueles que fazem um mau uso dessa norma, eu chamo aí, ó, os profissionais mensageiros da desgraça. Por quê? Porque ao fazer um mau uso dessa norma, você não está só fazendo a empresa pagar uma multa, mas também está prejudicando o trabalhador ao deixá-lo exposto a esses agentes. Na verdade, você está criando uma prova contra a empresa que você trabalha. Você está fazendo ela assinar um documento e se declarar como culpada. Ó, presta atenção nisso. Você está fazendo a empresa se declarar como culpada
por causar doenças ocupacionais futuras de um trabalhador. O pagamento do adicional de salubridade é uma prova cabal que a empresa está expondo o trabalhador às condições que podem causar doenças ocupacionais. E com isso, o trabalhador poderá recorrer judicialmente. E vai dar um problema danado para provar o contrário, né? Já que o adicional de insalubridade só é pago quando aquela exposição tem uma grande probabilidade de causar uma doença ocupacional ao trabalhador. Principalmente quando a exposição está acima do limite de tolerância, né? E vamos combinar aqui, né? Essa norma está totalmente desatualizada, com limites totalmente desatualizados. Se você tiver um trabalhador exposto acima do limite de tolerância, recebendo um adicional de salubridade, você concorda comigo que a chance dele adoecer vai ser muito grande? Agora, um profissional que domina a higiene ocupacional nem precisa se preocupar com a legislação, pois sabe prevenir os riscos e automaticamente atende os requisitos da norma e se torna um profissional valorizado e bem pago pelas empresas. Que eu sou valorizada não só financeiramente, Leandro, mas como uma profissional que tem um conhecimento, que agrega valor. Vamos lá agora para o segundo erro, que é não compreender os limites de exposição ocupacional. Ó, o limite de exposição ocupacional é quem governa tudo na higiene ocupacional. É por isso que eu sempre falo aquela frase, o limite é rei. Porque será o limite que você vai usar como base de comparação para sua tomada de decisão. O limite é soberano, ele que governa tudo. Só que, infelizmente, o que eu mais vejo são profissionais que não entendem nem o básico disso. Eles chegam lá para fazer uma medição no local de trabalho, não sabem nem qual limite que vai ter, que vai usar. Muitos não sabem nem que tem diferentes limites. Sendo que isso é algo que você precisa saber antes mesmo de você ir a campo para fazer a amostragem. Por quê? Porque para você definir o tempo de amostragem, o limite é rei. Então você não vem com essa de que o método de análise é que define o tempo. Não é de jeito nenhum não, tá? É o limite que vai ditar se você vai fazer a medição e te dizer quanto tempo que deve ser realizada essa medição. Se você precisa usar ou não um seletor de partícula, por exemplo, que é o caso do ciclone. Os limites mais comuns, o TWA, STEL e TETO, são a tríplice coroa do reinado dos limites de exposição. Ou seja, você precisa dominá-los e saber quando usar e as diferenças entre cada um deles. Eu não consigo me aprofundar nesse tema aqui porque eu precisaria de mais tempo. Por exemplo, lá no método HOFácil, eu tenho um módulo inteiro sobre limites de exposição, com mais de 4 horas explicando cada um deles. Na aula 2 desse evento, como avaliar agentes químicos na prática, eu ainda voltarei nesse assunto. Vamos ao nosso terceiro erro. O terceiro erro é não saber interpretar corretamente a FDS, a Ficha de Dados de Segurança. Que antigamente a gente chamava isso de FISP, né? A FDS, nossa senhora, ela me tirava o sono no início da minha carreira. E se você já teve contato com alguma, você sabe do que eu tô falando. Quando eu comecei na higiene ocupacional, as pessoas me ensinavam assim, ó, ficava falando um estranho assim, ó. Olha, a FISP, que na época era FISP. Olha, a FISP tem todas as informações que você precisa lá. O problema é que nem todo fabricante cuida dessas informações como deveria, né? E é impossível conseguir interpretar bem uma FDS se você tem informações ruins. Uma FDS ruim só vai atrapalhar e aumentar os nossos problemas. Para te ajudar a identificar uma boa FDS, ela deve possuir 4 tópicos principais que vão te auxiliar no reconhecimento de riscos. Anota eles aí. O item 2, que é identificação dos perigos, fornece uma descrição dos perigos e os efeitos mais importantes do produto. Item 3, composição e informações sobre os ingredientes. Ali ele descreve se é uma substância ou uma mistura, indica a composição e as impurezas, incluindo o número de registro no Chemical Abstract Service, o CAS. O item 8, que fala do controle da exposição e da proteção individual, indica os parâmetros de controle de uma substância ou uma mistura. Fala de limite de tolerância, indicadores biológicos de exposição, por aí vai. Ele descreve também as medidas técnicas de controle, especificando as condições de uso do produto. O item 9, propriedades físicas e químicas,
mostra um conjunto de propriedades físicas e químicas, tais como estado físico, pressão de vapor, taxa de evaporação, que indicam como ocorre a exposição ocupacional. As FDS são ótimas fontes de informação para o reconhecimento de riscos químicos, quando bem elaboradas, né? No entanto, apesar de serem essenciais ao lidar com produtos químicos, as FDS não podem ser as únicas fontes de consulta do higienista ocupacional. Como um bom higienista ocupacional, você tem que conseguir uma FDS boa. E para isso, muitas vezes, você precisa entrar em contato com o fabricante e ter um bom script em mãos para obter esse documento completo e com tudo que você precisa. Esse script é algo que só quem é aluno do método HOFácil tem acesso. Mas se essa aula receber 150 likes, eu vou liberar esse script gratuitamente para você no grupo do WhatsApp. E caso você ainda não esteja no grupo do WhatsApp, aqui embaixo desse vídeo tem um link, tá? Clica nele, vai lá e entra nesse grupo, faz parte do nosso grupo. Então, se você quer ter acesso ao script, deixa seu like para a gente bater a meta aí de 150 likes. Mas, depois de aprender a interpretar a FDS, não é para ficar considerando ela a sua salvação e achar que tudo que você precisa está nela não, tá? A FDS é uma ficha de dados de segurança de produtos químicos e o que ela fala é algo geral, não é específico para cada processo, tá? Deixa eu te dar um exemplo. Se você olhar a FDS de uma tinta, você vai visualizar lá que ela tem vários agentes. A tinta é uma emulsão. A gente chama isso de emulsão na química. O que é uma emulsão? É uma mistura que contém solventes líquidos, uma resina, que são partículas sólidas, pigmentos também que são sólidos, tudo ali misturado. A FDS ela é generalista. Ela informa os possíveis riscos que podem existir, por exemplo, em uma pintura pistola. Então, se a pintura é feita com um rolo, essa situação não vai gerar os mesmos riscos. Logo, é diferente de uma pintura pistola. Quando é pintado com rolo, a única preocupação de risco para inalação são os riscos da evaporação dos solventes que existem naquela tinta. Mas, quando é feito pintura pistola, tem que considerar também os aditivos, os pigmentos, as resinas, porque eles poderão entrar no trato respiratório do trabalhador, o que não acontece com a pintura a rolo. Não dá para acreditar cegamente na FDS. E o pior disso tudo é que você precisa ser um profissional fora da curva e não simplesmente pendurador de bombas, que só se preocupa em pegar uma bomba para ir fazer a amostragem e ficar em campo fazendo medição. O quarto erro é não fazer uma análise preliminar de riscos. Já me diz aqui nos comentários, você faz a análise preliminar de riscos para higiene ocupacional? Você que é da área de segurança do trabalho, você já deve estar careca de saber como fazer uma análise preliminar. Mas eu vou te falar especificamente aqui da APRHO. A APRHO é uma ferramenta que te ajuda na etapa de caracterização básica. Toda vez que você for trabalhar com higiene ocupacional, você precisa caracterizar o ambiente de trabalho e as exposições. A caracterização subsidia o reconhecimento de riscos. E é por meio dela que buscamos informações no ambiente de trabalho para julgar as exposições e tomar uma decisão assertiva. Assim, você vai saber se precisa agir e coletar a amostra ou basta reconhecer o risco como desprezível ou muito baixo. Nela, nós colocamos os processos, as atividades, os produtos químicos, para só assim fazer um julgamento que vai te ajudar na tomada de decisão. Para fazer uma boa APRHO, você precisa ir no ambiente de trabalho. Não existe isso de fazer a APRHO sentado na cadeira do escritório, tá bom? Você precisa ver os funcionários, entrevistar as pessoas em cada atividade para ter mais esclarecimento. Saber quais os produtos são usados, suas composições, temperaturas de uso, forma de trabalho, quais os trabalhadores estão em determinadas tarefas ou ambiente, quais são as medidas de controle e por aí vai. Também é importante você entender se tem algum momento crítico da exposição que você deve se preocupar e por aí vai, igual eu estou te falando, tá? Você precisa mapear cada uma dessas ações de forma aprofundada. Isso tudo vai servir para você julgar como ocorrem as exposições, se são significativas ou não, e a severidade do produto utilizado. E assim,
tomar uma decisão para saber qual será o próximo passo que você precisa dar. Então, se você respondeu que não faz uma análise preliminar de riscos para HO, você precisa aprender um método e começar a fazer a PRHO, porque é um grande erro não usar essa ferramenta. E você aí, tem percebido nos erros que eu estou citando quem é apenas um pendurador de bombas e quem é um profissional fora da curva? Pendurador de bombas não faz essas coisas aqui não. Ele vai ficar para trás e nunca será devidamente valorizado. Agora, quem gerencia riscos é um profissional que não é apenas um mal necessário para a empresa, porque ele gera valor e é reconhecido pelo que ele faz. O quinto erro, nossa, ele é muito comum. Você vai entender do que eu estou falando agora. É ficar fazendo avaliação de varreduras. A varredura é um conjunto de análise que o laboratório agrupa os agentes para analisar simultaneamente. E existem aí, ó, várias varreduras. Existem varreduras de metais, varreduras de solventes ou vapores orgânicos, varreduras de ácidos e etc. Os vapores orgânicos, particularmente, parece que virou uma entidade na higiene ocupacional. Criou até personalidade própria. Por quê? Eu sempre vejo os profissionais da área de segurança do trabalho falar: eu vou fazer uma varredura de vapores orgânicos no ambiente. Ah, eu vou fazer uma varredura de solventes, etc. Mas que te acho que é medir vapor orgânico? Vapor orgânico é qualquer substância orgânica que gera vapor. São várias situações e você pode juntar tudo no mesmo balaio. Você acha que você vai fazer uma coleta que vai te entregar todos os possíveis vapores orgânicos que existem no ambiente? Primeira coisa, não tem como coletar todos os vapores no mesmo amostrador. Alguns até podem ser coletados junto, mas não são todos não. Segundo, cada laboratório identifica e seleciona os agentes para a varredura deles. E são diferentes substâncias químicas. Nem sempre todas que estão presentes no ambiente vão estar na varredura daquele laboratório. Então, não ache que você está medindo tudo não, tá? Porque você não está não. Então, se você tem colocado aí vapores orgânicos no seu PGR, etc., ó, cuidado, você está passando vergonha. É preciso identificar individualmente cada substância química. Olha, na FDS, ela traz alguns agentes que ajudam no reconhecimento de riscos e nos ajudam na análise da exposição de cada substância química separadamente, como por exemplo, se é tolueno, se é benzeno, se é xileno, etc. E por aí vai. Não tem como você pegar tudo que está no ambiente e colocar tudo no mesmo tubo, não. Nesse caso aqui, tolueno, benzeno e xileno até que dá, mas não é tudo, tá? E você sabe por quê? Esse erro de fazer varreduras aí a qualquer situação acontece, é porque esses profissionais não sabem o que estão fazendo. Não tem nenhuma segurança no reconhecimento, na avaliação de riscos químicos para a higiene ocupacional. Eles não têm um bom método em mão, porque quem tem se destaca e muito na área. Você ainda pode gerar economia para a empresa fazendo apenas as análises que são realmente necessárias. O curso ele vai conseguir otimizar todo o seu processo de trabalho através do conhecimento. Então você consegue com o conhecimento ter mais confiança, trazer mais credibilidade no seu trabalho, reduzir tempo de execução de trabalho, seja ele pelo conhecimento que você teve, seja por redução de custo no processo de quantificação, tá? Porque antigamente, na dúvida, eu fazia quantificação. Hoje, já não tem mais essa dúvida, né? Então, você tem uma economia muito grande para o cliente, né? Ou dentro do seu projeto, você consegue ter um lucro maior dentro do seu projeto. Hoje eu me sinto realizado naquilo que eu sempre almejei fazer. Falo que eu me sinto muito mais seguro, realmente seguro mesmo, de chegar para o cliente e dizer para ele, eu falo, olha, você deve fazer assim, o caminho a ser percorrido para isso é assim. E, inclusive, Leandro, interessante mostrar para o cliente o quanto ele pode economizar com a gestão, fazendo gestão dos riscos ocupacionais de forma correta. Que hoje o que mais acontece é que o cliente ele quer ter laudo, ele quer ter laudo e mais laudo e mais laudo e mais laudo. Então, o cliente, a maioria, preocupa com o laudo para atender algum requisito legal e esquece da gestão, né? Da gestão de gerenciamento dos riscos que ele precisa fazer primeiro, para que depois, de fato, ele possa saber o que ele tem que quantificar. Então,
eu me sinto muito mais seguro em dizer para o cliente, falar, olha, essa avaliação aqui você tem que fazer, esta aqui você precisa fazer nessa metodologia. O sexto erro é não dominar os cálculos e definições de vazão, volume e tempo de amostragem. Se você não tiver isso bem claro, lascou. Porque isso é o básico do básico do básico. Na aula 2 eu vou te ensinar como realizar esses cálculos na prática, para você nunca mais errar, e ainda vou disponibilizar uma calculadora para facilitar a sua vida ainda mais. Então, a vazão é a relação entre volume de ar e tempo amostrado. E a unidade mais comum é litros por minuto. Na matemática, é matemática básica, é assim, ó, Q, vazão, que é igual a V, volume, dividido por T. Não é simplesmente definir o tempo de amostragem que melhor lhe convém, não, tá? Você precisa respeitar o limite de exposição e analisar previamente o ambiente. Lembra disso? O limite é rei. Depois que você definiu o seu tempo de amostragem com base no limite, você vai definir o volume e, consequentemente, a vazão. Fazer esses cálculos é fundamental para a realização de uma boa amostragem e uma amostragem correta. Você percebe que tem muita coisa interligada aqui nesses erros? Se você comete um erro, vira ó, uma bola de neve e você vai cometendo um atrás do outro. E com isso, você fica inseguro para avaliar os agentes químicos. Assim, você não se mostra como um profissional diferenciado e valorizado pelas empresas. E, consequentemente, a sua renda não aumenta. O sétimo e o pior erro de todos é ser o profissional que sai fazendo medição de tudo. Tem aquele profissional que não pode ouvir o nome do agente químico. Ele ouviu o nome do agente químico e já quer sair fazendo medição. É o famoso pendurador de bomba. Aparece um trabalho para identificar riscos químicos em um ambiente de trabalho e a primeira coisa que ele faz é pegar a bomba de amostragem, o cassete, o tubo, etc., e os equipamentos de fazer medição e sai correndo. Ele nem sabe se realmente existe o risco no ambiente, quais são os possíveis enquadramentos, quais são os limites de exposição aplicáveis, etc. Eu imaginava que tudo a gente tinha que medir tudo. E apesar de ser um erro enorme sair medindo todos os riscos pela frente, eu entendo o motivo de que muitos profissionais de segurança do trabalho fazem isso. Isso acontece porque as formações de higiene ocupacional, ao invés de entregarem o conhecimento necessário para o profissional se sentir seguro, elas só ensinam como ler norma e fazer medição. E olha lá ainda, hein? Sendo que, na realidade, a higiene ocupacional vai muito além disso. E é por essa falta de preparo que nós temos tantos profissionais inseguros, achando que os agentes químicos são difíceis. Para mim, era difícil entender, né, a questão da higiene ocupacional nos agentes químicos. Para mim, era um bicho de sete cabeças. Eu nem sabia por onde começar. Quando o profissional de segurança do trabalho comete esse sétimo erro, que é o pior de todos, e continua medindo todos os riscos químicos, ele vai sempre trabalhar na insegurança. Por quê? Ele está querendo medir uma coisa e muitas vezes nem sabe o que é. Não sabe se existe exposição, se existe risco e não conhece os limites de tolerância para esses agentes. E pior, ao medir todos os riscos químicos sem necessidade, você vai gastar dinheiro de forma desnecessária. Ele precisa entender que não é a medição que manda, porque a primeira coisa que ele precisa fazer é investigar o ambiente de trabalho, raciocinar e pensar sobre as condições das exposições e dimensionar o risco ocupacional. O higienista ocupacional, ele não simplesmente está lá para medir tudo. Ele está lá para verificar prioridades, por exemplo, porque às vezes a gente também, o custo de uma avaliação química não é pouca, né? E quando a gente coloca várias avaliações químicas, onera muito. Então, às vezes, a gente pode redirecionar esse investimento em higiene ocupacional para uma área que é deficitária, né? Então, a gente saber o que, que a gente deve quantificar, o que, que a gente não deve, quantas amostras a gente deve fazer, não é às vezes uma só, não é aquele negócio, vou coletar meia hora, uma amostra e tá bom, né? Então, assim, a gente consegue ter o senso crítico para ter um resultado confiável, né? A gente ter um embasamento técnico e um resultado confiável daquilo ali. Para não cometer esse erro,
E todos os outros aqui, você precisa entender e seguir as 4 etapas da higiene ocupacional. Porque se você não atender essas 4 etapas da HO e continuar persistindo nesses erros com os agentes químicos, você não vai dominá-los e, consequentemente, não será promovido e não vai aumentar a sua renda. Agora eu vou te explicar de forma simples e fácil, e eu te garanto que a sua vida nunca mais será a mesma depois que você compreender isso, porque trabalhar com os agentes químicos para a higiene ocupacional é uma grande oportunidade para ser valorizado e muito bem remunerado pelas empresas. Agora, deixa eu te explicar de forma simples e fácil, e eu te garanto que sua vida nunca mais será a mesma depois do que você compreender isso aqui. A higiene ocupacional é a ciência responsável por antecipar, reconhecer, avaliar e controlar riscos ocupacionais, que são riscos químicos, físicos, biológicos, promovendo medidas preventivas e corretivas para assegurar a saúde e o bem-estar do trabalhador. Ela é subdividida em 4 etapas: antecipação, reconhecimento, avaliação e controle de riscos. Dessa forma, o higienista ocupacional é um cientista que precisa de dados e informações. Para isso, é necessário um estudo aprofundado dos processos envolvidos em cada situação a ser analisada. Se o higienista ocupacional está trabalhando em uma mineradora, por exemplo, ele precisa investigar aquele ambiente de trabalho, classificar os riscos e avaliar apenas os que forem realmente necessários. E ainda implementar medidas de eliminação e controle de exposição a agentes nocivos, buscando prevenir acidentes e doenças ocupacionais. Esse profissional também é um artista na habilidade de fazer um julgamento profissional com base na sua experiência e nos seus conhecimentos técnicos adquiridos para tomar decisão, mesmo com poucos dados. Muitos profissionais de segurança do trabalho focam apenas na avaliação dos riscos ao exercerem higiene ocupacional. Mas isso não é higiene ocupacional não, tá? Apesar de ser essencial em determinadas situações, é um equívoco limitar a atuação do higienista ocupacional unicamente ao processo de medição de riscos. Por quê? Não é possível proteger a saúde do trabalhador se você desprezar as etapas que eu mencionei: antecipação, reconhecimento, avaliação e controle. Em relação ao gerenciamento das exposições ocupacionais aos diversos agentes, é imprescindível a realização dessas 4 etapas da HO e, principalmente, na ordem certa. Assim, a antecipação deve ser o primeiro passo. Os riscos que não forem antecipados devem ser reconhecidos e só se avalia um risco após reconhecê-lo. Por fim, o controle de riscos ocupacionais é o objetivo final e, a partir dele, é possível proteger a saúde dos trabalhadores. O higienista ocupacional consegue atuar diretamente na redução de custos para a empresa ao antecipar e eliminar riscos antes mesmo que eles aconteçam, ao evitar ações desnecessárias através de um bom reconhecimento de riscos, ao controlar as exposições ocupacionais no ambiente de trabalho, reduzindo custos devido ao pagamento do adicional de insalubridade, absenteísmo, multas e processos trabalhistas, e de forma mais indireta, aumentando a produtividade dos trabalhadores. A partir disso, é possível gerar lucro para as empresas, gerar valor ao empresário e ter seu trabalho mais reconhecido e bem remunerado. E lembre-se, existe uma alta demanda por higienistas ocupacionais, mas ainda existem poucos profissionais com conhecimento para atuar nessa área. Então, se você quer se destacar no mercado de SST, a área de HO é a mais promissora para você ser valorizado e bem remunerado pelas empresas. Quando um profissional tem acesso a um bom método que ensina a higiene ocupacional na prática, ele não acha os agentes químicos algo difícil. E não é apenas um pendurador de bombas ou um medidor de riscos. Ele se torna um higienista ocupacional de verdade. Ele se torna um investigador que faz o diagnóstico do ambiente para descobrir quais riscos químicos podem estar presentes, se tem algo que não precisa medir ou não é significativo. E, detalhe, por não ser apenas um pendurador de bombas, ele é um profissional altamente valorizado, porque o seu trabalho reduz despesas para as empresas, reduz passivos trabalhistas,
reduz ações judiciais e proporciona aumento de produtividade. Eu me apresentei no início desse vídeo, mas eu quero te contar rapidamente como a higiene ocupacional entrou na minha vida. A higiene ocupacional caiu de paraquedas na minha vida, quando eu me formei em química e comecei a procurar emprego na área. O meu primeiro contato com a higiene ocupacional foi quando eu me tornei o químico responsável por um laboratório de análises químicas para a higiene ocupacional. Eu entendia pouquíssimo de agentes químicos, mesmo sendo formado em química. Com isso, eu comecei a fazer alguns cursos e percebi que eles falavam de todos os riscos, mas quando chegaram nos riscos químicos, era só uma pinceladinha. Eu já cheguei a investir mais de 15 mil reais numa pós-graduação de uma das maiores universidades do país e mesmo assim eu fiquei inseguro e não coloquei a mão na massa. Eu só aprendi a ler e interpretar normas. Ao trabalhar nesse laboratório, eu conheci a Analytics Corporation, um laboratório americano que queria atuar no Brasil. Em 2014, eu fui convidado para trabalhar e desenvolver um novo projeto com higiene ocupacional na Analytics. Com isso, eu decidi estudar higiene ocupacional nos Estados Unidos e investi pesado nessa área, juntando tudo, desde o meu primeiro contato com a HO no Brasil e os mais de 10 anos dedicados a essa área, já são mais de 300 mil reais de investimentos para entender esse universo dos agentes químicos, além ó, de muitas horas de campo. O projeto que eu fui chamado para ir para os Estados Unidos não continuou. Eu voltei para o Brasil entendendo o que realmente era higiene ocupacional e como aplicar isso de forma que eu me destacasse no mercado. Eu tive os melhores mentores, que são os maiores higienistas ocupacionais do mundo. E apesar de voltar para o Brasil, eles me convidaram para abrir uma filial da Analytics Corporation, a Analytics Brasil, uma consultoria voltada para o reconhecimento de riscos químicos em parceria com o laboratório americano. Eu administrei a Analytics por 7 anos e os clientes tinham muita dificuldade em reconhecer os riscos químicos, saber o que avaliar, como avaliar, por que avaliar. Com isso, eu comecei a produzir artigos e vídeos para ajudar esses profissionais da área de segurança do trabalho a reconhecer esses riscos com segurança e confiança. Depois, os clientes começaram a pedir treinamentos para os seus funcionários, porque o conhecimento que eles tinham era insuficiente e estava impactando diretamente na qualidade e nos resultados que eles entregavam. Então, eu comecei a ministrar treinamentos presenciais e em pouco tempo eu estava formando várias turmas, formando especialistas em higiene ocupacional. Depois de 7 anos de muito trabalho com a Analytics Brasil, a Analytics Corporation foi vendida. Então, eu comecei a focar na empresa de treinamentos, a HO Fácil. Ao mesmo tempo, eu decidi estudar para certificação internacional em higiene ocupacional de Certified Industrial Hygienist. Logo depois, eu conquistei essa certificação e me tornei o 4º higienista ocupacional brasileiro que possui a certificação americana de CIH. Logo após a conquista dessa certificação, eu fui convidado para assumir a gerência técnica de uma empresa de higiene ocupacional nos Estados Unidos e eu aceitei. Então, eu e a minha família voltamos para os Estados Unidos. Eu falo que essa oportunidade de assumir a gerência técnica de uma empresa americana de HO não é privilégio somente meu, mas sim de todos os meus alunos dos meus cursos. Toda novidade e conhecimento de HO chega em primeira mão para os meus alunos, porque como eu trabalho no país que é o berço da HO, tenho acesso a tudo que acontece de mais inovador do mundo da higiene ocupacional. Hoje eu tenho mais de 2.500 alunos que se formaram na melhor formação de higiene ocupacional do mundo, o método HO Fácil. O método HO Fácil é a única formação certificada pelo MEC e é a formação mais completa do Brasil quando se fala em higiene ocupacional, porque contempla uma jornada com 6 fases. Ao final de cada fase, você faz uma prova e passa para a próxima fase, até concluir a última aula e fazer a prova final para conquistar uma certificação de higienista ocupacional pelo método HO Fácil. Agora, eu vou explicar um pouco sobre cada fase dentro da jornada do higienista ocupacional. Antes de tudo, em pouco mais de 5 meses, é possível terminar a fase 6 e dominar a higiene ocupacional. Se você conseguir estudar 1h30 por dia. Ao final de cada fase, o aluno estará seguro e preparado para, na fase 1, agentes químicos, entender a influência da toxicologia no reconhecimento e avaliação dos riscos químicos. Entender tudo sobre insalubridade para saber como neutralizá-la e eliminá-la. Dominar os limites da NR15 para embasar o seu laudo de insalubridade,
seu LTCAT e o PGR. Dominar a ACGH para prevenção de riscos químicos. Dominar o E-Social para fazer os lançamentos com segurança e embasar o LTCAT. Antecipar e reconhecer os riscos químicos. Interpretar uma FDS, a antiga FISPIC. Aprender a analisar cenários de exposição. Ter segurança para reconhecer e avaliar riscos químicos. Dominar os agentes químicos. E você sabe o melhor? Começar a ser reconhecido pelas empresas e pelo mercado. Fase 2, agentes biológicos. Você vai dominar os agentes biológicos. Você vai entender tudo sobre insalubridade e aposentadoria especial para agentes biológicos. Você vai aprender a prevenir acidentes com materiais perfurocortantes. Fase 3, agentes físicos. Dominar os agentes físicos, calor, ruído, vibração e radiação. Você vai entender tudo sobre os limites de exposição ocupacional ao calor. Conhecer tudo sobre medidas de controle de ruído. Dominar vibração ocupacional. Fase 4, PGR e GRO. Dominar o PGR de forma prática. Dominar o GRO. Aprender a antecipar e solucionar problemas do cliente. Fase 5. Proteção respiratória. Dominar os fundamentos da proteção respiratória para controle das exposições aos agentes químicos. Fase 6. Ergonomia. Explorar o mundo da ergonomia. Ter uma compreensão fundamental sobre como a ergonomia pode melhorar a saúde e a eficiência no ambiente de trabalho. São mais de 225 horas de aulas com conteúdo teórico e prático para você dominar a higiene ocupacional e se tornar um profissional de referência na área. Dentro do método, você entra como um profissional mediano que está limitado, por exemplo, à distribuição de EPI, medição de risco, ficar só elaborando o laudo e sai como um profissional fora da curva, que domina a higiene ocupacional. Com o método Galface, você tem o caminho para dominar os agentes químicos, se tornar uma referência na sua região e aumentar a sua renda em 50%. E detalhe, você vai gastar muito menos do que os R$300 mil, que foi o que eu gastei para aprender HO, para acessar essa formação completa. Inclusive, tem muita gente querendo comprar o método HOFácil agora, mas eu só vou abrir a próxima turma no domingo e com bônus exclusivos. No entanto, se você quiser garantir sua vaga com bônus exclusivos, eu sugiro que você entre para o grupo de super interessados. Entre agora, porque se você não estiver nesse grupo de super interessados, você vai ter acesso às vagas somente na segunda-feira e provavelmente restarão pouquíssimas vagas e alguns bônus já vão ter sido esgotados. E você pode estar se perguntando, mas Leandro, que bônus são esses? Qual o valor do método HOFácil? Ó, eu vou te falar agora, porém você precisa entrar para esse grupo de super interessados para receber a oferta no domingo em primeira mão, ok? Se você entrar no domingo, você vai ganhar R$500 de desconto no método. O método HOFácil é vendido por R$ 2.497 à vista, mas se você entrar no domingo, você vai pagar apenas R$ 1.997 à vista. E detalhe, esse valor pode ser dividido em até 12 vezes no cartão de crédito. Se você for um dos 30 primeiros a entrar no método, você ganha uma mentoria individual comigo. E tem mais bônus para quem for um dos primeiros a entrar no método HOFácil domingo. Presta atenção aqui. Os 10 primeiros alunos vão ganhar uma revisão de laudo sobre riscos químicos nos 3 primeiros meses do curso. Você vai ganhar os 5 melhores relatórios do Dr. HO, que é uma ferramenta para você descobrir os riscos ocupacionais em qualquer ambiente de trabalho. Você vai ganhar uma vaga na imersão para identificação de agentes químicos, insalubridade, aposentadoria especial e o PGR. Essa imersão vai ser ao vivo e vai oferecer uma visão clara sobre como identificar e avaliar agentes químicos, além de abordar as principais normas, como NR15, NR9 e Decreto 3048. É uma chance de esclarecer suas dúvidas e começar a colocar esses conhecimentos na prática com o método HOFácil, ajudando você a entender os requisitos normativos e ir além, garantindo uma proteção mais eficaz para os trabalhadores. Você também vai ganhar um curso de como comprar equipamentos de amostragem.
vai receber aí na sua casa o meu livro físico 101 perguntas e respostas sobre agentes químicos para higiene ocupacional, onde você vai desvendar as principais dúvidas sobre agentes químicos, análises, amostragens e entre outros, além de ganhar o livro digital Guia de Amostragem. Mas para receber tudo isso no domingo e garantir todos esses bônus, você precisa estar atento às mensagens no grupo de super interessados, porque quem estiver lá vai receber o link da inscrição no Método Agrofácil em primeira mão. Mas você precisa agir rápido. Clique no link que está na descrição dessa aula e entre para o grupo de super interessados no WhatsApp agora. Ou aponte a câmera do seu celular para esse QR Code que está aparecendo aqui agora na sua tela. Antes que você fique bravo comigo, eu não esqueci do sorteio de domingo. Vamos falar do sorteio que vai acontecer no domingo, no último dia do nosso evento. E como que vai funcionar esse sorteio? Na quinta-feira, presta atenção aqui, na aula 3, que é como reconhecer riscos em qualquer ambiente, a gente vai fazer uma prova. Nós vamos liberar essa prova no final da aula 3. Se você tem pavor de prova, fica tranquilo, porque se você estiver comigo aqui em todas as aulas que vão acontecer entre hoje, amanhã e quinta-feira, você tem tudo que você precisa. Só que você também precisa prestar atenção nas aulas para acertar mais de 70% das questões da prova e receber o seu certificado de participação e poder participar do sorteio. Você precisa acertar esse 70% até domingo às 18 horas. Então, você tem até domingo às 18 horas, que é o dia da aula extra, para responder as questões da prova. Inclusive, você vai perceber que é uma aula seguida da outra. Hoje, amanhã e quinta-feira. E aí nós temos uma pausa, que é sexta e sábado, que a gente não tem aula. Aí nós teremos um descanso. E se você fizer a prova até domingo às 18 horas e acertar no mínimo 70% das questões, você tem acesso ao certificado de participação e pode concorrer ao sorteio. Lembrando que você precisa estar ao vivo na aula de domingo para ganhar o sorteio. Mas Leandro, no domingo eu não consigo estar na aula ao vivo. Então, infelizmente, você não vai poder concorrer ao sorteio. Já coloca na sua agenda, faça um esforço e esteja ao vivo na aula comigo domingo às 20 horas. Que eu tô lá contigo na aula ao vivo. Porque é o seguinte, na aula de domingo, no meio da aula, eu vou te entregar uma palavra-chave. É uma palavra secreta. Eu farei o sorteio ao vivo e minha equipe vai ligar para você na hora. Ah, Leandro, como que a sua equipe vai saber qual que é o meu telefone? Quando você for fazer a sua prova, eu vou pedir o seu número de telefone. Aí minha equipe liga para você enquanto eu estiver ao vivo no domingo. E você tem que atender e falar a palavra-chave. E se você falar a palavra-chave, você ganha o kit do HO Fora da Curva. E o que, que é esse kit mesmo? Que é uma bolsa de estudos para o Método HO Fácil, assinatura anual do HO Fácil Web, acesso ao Doutor HO, ao curso de como comprar equipamentos para higiene ocupacional. Você também vai ganhar meu livro físico, 101 perguntas e respostas sobre agentes químicos para higiene ocupacional, e o livro digital Guia de Amostragem. Então, recapitulando aqui, para ganhar esse kit, você precisa acertar 70% da prova, responder à prova até domingo às 18 horas e estar ao vivo na nossa aula, que vai acontecer no domingo às 20 horas, no horário de Brasília. Fez isso? Você está concorrendo ao sorteio. E se minha equipe ligar para você, você precisa falar a palavra-chave e aí sim você é um grande sortudo. E o que, que você achou desse conteúdo hoje? Eu te mostrei os 7 erros que você comete com agentes químicos e por que esses erros estão te impedindo de aumentar a sua renda. Nas aulas de amanhã e quinta-feira, você vai entender na prática as duas etapas mais importantes da higiene ocupacional: avaliação e reconhecimento de riscos. Ou seja, acompanhe todas as aulas para conhecer o caminho para dominar os agentes químicos, porque assim você será valorizado e ainda muito bem remunerado pelas empresas. E amanhã, na aula 2, às 20 horas, eu vou te mostrar como avaliar agentes químicos na prática. Me conta aí, quem vai estar amanhã na aula? Envia a hashtag HO Fora da Curva. Eu vou te mostrar ao longo das aulas que a soma de tudo isso vai te transformar no higienista ocupacional fora da curva, que tem 100% de segurança na hora de reconhecer e avaliar riscos químicos para a higiene ocupacional. Eu vou te mostrar o caminho para dominar os agentes químicos, se tornar uma referência na sua região e aumentar a sua renda em pelo menos 50%. Olha, eu quero ver a empolgação aí, pessoal. Então, comenta aqui no YouTube, postem uma foto aqui do evento nos seus stories no Instagram.
falando qual foi o seu maior aprendizado da aula de hoje. E lembra de usar a nossa hashtag, HO Fora da Curva. Não esquece de me marcar também não. O meu Instagram é @leandromagalhaes_oficial. Eu quero muito ver você fazendo parte desse exército de higienistas ocupacionais fora da curva que vão sair na frente da concorrência e se dar muito bem nesse mercado. E caso você ainda não esteja no grupo do WhatsApp, clica no link que está aqui embaixo, que está na descrição desse vídeo, para fazer parte desse grupo. É essencial que você esteja no grupo, porque os links das aulas são enviados exclusivamente por lá e também o material complementar. Só lembrando que nesse grupo você vai receber os materiais. Já no grupo de super interessados que eu citei agora há pouco, é somente para você que quer garantir os bônus exclusivos no domingo. Entre agora, porque se você não estiver nesse grupo de super interessados, terá acesso às vagas para o método somente na segunda-feira. E provavelmente restarão pouquíssimas vagas e alguns bônus já estarão esgotados. Clique no link que está na descrição dessa aula e entre para o grupo de super interessados no WhatsApp. Ou aponte a câmera do seu celular para esse QR Code que está aparecendo na sua tela. Meu muito obrigado pela sua presença e te espero amanhã na nossa próxima aula. Tu tendo um método, trabalha com mais segurança e com mais eficiência na questão da elaboração da LTK, de aposentadoria especial, laudo de insalubridade, né? Hoje em dia, eu me sinto totalmente segura para ir na empresa, fazer uma visita técnica, eu faço reconhecimento de riscos ali com o cliente, mostro para ele o que, que vai, o que, que eu preciso de informação. Eu tenho segurança naquilo que vendo, naquilo que ofereço, e isso reflete dentro do fundamento e também dentro da legalidade, dentro da vigência dos laudos. Então, eu me sinto bem confortável hoje em trabalhar com agentes químicos, naquilo que eu ofereço e aquilo que eu apresento e entrego para o meu cliente. Que eu sou valorizada, não só financeiramente, Leandro, mas como uma profissional que tem um conhecimento, que agrega valor, que transmite esse conhecimento para as outras pessoas. Hoje, com conhecimentos aí que eu adquiri, né, com o curso, eu tenho mais segurança, né, de fazer uma avaliação, seja ela qualitativa ou quantitativa, e fazer um parecer, né, técnico aí para um laudo.